Caramba, pessoal, que eu vi lembrar. Amado Batista, quem foi o ladrão, hein? Caramba, quem foi o ladrão? Essa não é 1900 disco de vinil, não, hein? Bom, pessoal, me chamo Neo Oliveira. Quem não é inscrito no canal, inscreva-se. Não se esqueça, vai deixando sua joinha. Ative o sininho para poder estar recebendo notificações, ou seja, novos vídeos. E eu tenho novidade bacana para você que aprender a tocar suas próprias músicas no violão. Eu, juntamente com meu irmão Hamilton Oliveira, nós montamos umas promoções muito bacanas. Até o Dia dos Pais, tá, pessoal? É a primeira promoção das 60 escalas maiores e menores percorrendo ao longo do braço do violão, para você adquirir mais velocidade e aprender a fazer os solos em outras áreas da região do violão. Porque tem gente que só sabe fazer os solos, às vezes, só no início. Mas tem outras regiões do braço do violão a fazer solo, tá? E tem um pacote iniciante, tem um pacote de 20 músicas, sertanejo raiz e cantores de renome, e outro pacote só de música do Amado Batista. E tem um grupo do WhatsApp e a lista de música que a gente envia para você. Você escolhe o seu agrado, o seu gosto, por valor bem pequeno, tá? Para os interessados, meu zap vai estar no título do vídeo, ou clique nessa setinha do lado direito do seu celular e vá lá na descrição do vídeo para mais informações. E sem mais delongas, vamos ao que interessa. Quem foi o ladrão? Quem foi? Amado Batista. Bom, pessoal, a introdução desta música começa no acorde de Sol maior. Dó maior. Ré com sétima. Sol maior. Volta para Ré com sétima. E ele começa a cantar no acorde Sol maior. Mais uma vez, ó. Sol maior. Dó maior. Ré com sétima. Sol maior. Acorde Ré com sétima. E volta o acorde Sol maior. Vou passar agora a primeira batida da introdução. Vai ficar dessa forma aqui, ó. Batida é essa aí. Vocês vão fazer o que? Vocês vão rasquear a palheta para baixo uma vez, ó. Agora duas para cima. E outra para baixo. Mais uma vez, duas para cima. E outra para baixo. Então vai ficar assim, lentamente, ó. Batida é essa aí, pessoal. Simplesinha, facinha, facinha, ó. Rasqueou. Duas pra cima, uma pra baixo. Duas pra cima e outra pra baixo. A batida é essa aí, ó. Lentamente. Vocês vão dando continuidade à sequência da batida e aumenta a velocidade para poder chegar no tempo da música. Eu vou fazer lentamente, depois eu vou aumentar a velocidade, ó. Essa primeira batida da introdução da música dele, tá? Aí agora, quando ele começa a cantar, já muda de batida. Vai ser dessa forma aqui, ó. A primeira palhetada rasqueada para baixo, ó. E subir. E abafa, ó. Rasqueou. Abafou. Vocês vão abafar com essa região da mão aqui, tá, pessoal? Então vai ficar assim, ó. Mais uma vez, rasqueou, subiu, abafou, para baixo, abafou novamente. Mais uma vez, ó.
batida é essa aí. Aí vocês vão dando sequência, continuidade da batida e aumenta a velocidade para chegar no tempo da música. Mais uma vez, lentamente. Preste bastante atenção na minha mão direita, ó. Como acompanhamento, acorde sol maior. Rasqueou, para cima, abafou, para baixo, abafou novamente, tá? Aí, ó. Vou fazer lentamente, depois vou aumentar um pouco a velocidade da batida, ó. Batida essa aí e a harmonia. Agora vamos pro solo. O solo nós vamos estar saindo da nota Ré, que é a quarta corda solta. Ó. Dedo 3, quarta corda, quinta casa. Mais uma vez. Dedo 2, terceira corda, casa 4, duas palhetadas. Mais uma vez. Dedo 1, segunda corda, casa 3, duas palhetadas também. Para baixo, para cima, palhetada alternada, ó. Vamos mais uma vez até aqui. Primeira frase do solo é essa aí. Segunda frase do solo. Então tá saindo dedo 3, terceira corda, casa 4. Nós vamos fazer uma ligadura para casa 5 e voltar para casa 4, ó. Outra palhetada. Volta. Mais uma vez. Agora dedo 1, terceira corda, casa 2. Dedo 4, quarta corda, casa 5, duas palhetadas, ó. Alternada para baixo, para cima, ó. Agora dedo 2, quinta corda, casa 3. Uma palhetada só para baixo. Então vamos até aí essa frase novamente, ó. Próxima frase, dedo 3, terceira corda, casa 4, e o dedo 4, terceira corda, casa 5, e voltando, ó, uma palhetada só, ó. Dedo 1, terceira corda, casa 2, mais uma vez. Dedo 4, quarta corda, casa 5. De volta, dedo 1, terceira corda, casa 2. Dedo 4, quinta corda, casa 5. Mais uma vez essa frase. Preste bastante atenção na posição dos meus dedos, as cordas e as casas onde você está saindo. Vamos lá. Próxima frase, mais uma palhetada aqui, dedo 4, quinta corda, casa 5. Dedo 3, quarta corda, casa 4. Dedo 1, terceira corda, casa 2. Dedo 3, terceira corda, casa 5. Dedo 4, segunda corda, casa 5. Dedo 2, segunda corda, casa 3. Dedo 4, quarta corda, casa 5. Mais uma vez. Thank you.
Agora, para finalizar o solo, dedo 4, quarta corda, na casa 4, arrastando para a casa 5, ó. Volta, dedo 3 agora, quarta corda, casa 4. Dedo 1, quarta corda, casa 2. E termina, dedo 3, quarta corda, casa 4. Que vai ficar assim, ó. Na velocidade da música. Solo é isso aí, entendeu, né, pessoal? Agora eu vou fazer o solo do início, mais uma vez, o solo completo, um pouquinho mais rápido. Porque quando a gente faz lenta, a melodia foge de nossa mente. Quando a gente aumenta um pouco a velocidade, a melodia volta, tá? Então vamos lá, ó. Pessoal, ressalvando o que eu falei no início do vídeo, eu juntamente com meu irmão Hamilton Oliveira, nós montamos umas promoções bacanas para você que aprender a tocar suas próprias músicas no violão. Meu zap vai estar no título do vídeo, ou clique nessa setinha do lado direito do seu celular e vá lá na descrição do vídeo para mais informações. Valeu, pessoal, espero que vocês tenham gostado da aula aí, um abração e tamo junto!